E um peruano de 45 anos foi flagrado hoje de madrugada com 2 quilos de cocaína, foi em presidente Venceslau. Era aquela história de sempre, né? Utiliza ônibus do transporte rodoviário para fazer o transporte de drogas. Ele estava em um ônibus que vinha de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Olha só onde ele transportava a droga, gente. Dentro de extintores de incêndio que estavam em uma mala do estrangeiro na parte de baixo do ônibus, viu? Ele disse que levaria essa droga até a capital paulista. A bandidagem está cada dia mais ousada, né? A ocorrência foi apresentada na delegacia da Polícia Federal de Prudente e o peruano vai passar por audiência. De custódia ainda hoje.